Câmara Municipal terá sessões ordinária e extraordinária nesta segunda-feira. Isso por conta de um projeto de lei do prefeito Clodoaldo Gazeta para a criação de 4 cargos de engenheiro civil e 1 cargo de arquiteto na estrutura de vagas efetivas da Prefeitura de Bauru. Esse projeto aí teve uma certa prioridade porque há um concurso de arquiteto em vigor que precisa ser preenchido rapidamente, caso contrário, vai expirar. Então houve esse pedido e a Câmara fará 2 sessões para aprovação já em 2 turnos hoje. Também outros projetos do governo na pauta, um deles para a unificação das comissões internas de política de administração e remuneração, CIPAR. Atualmente saúde e educação têm estruturas separadas, a ideia é unificar tudo com a administração geral. E também alterações no estágio probatório da educação e no estágio probatório da administração como um todo. E por fim ainda, projeto de lei para mudanças na forma de fazer a declaração de utilidade pública de entidades filantrópicas. Todos esses projetos, como eu disse, de autoria do prefeito Gazeta. E em segunda discussão estão mais 2 projetos de lei e também 6 processos em discussão única nesta segunda-feira na Câmara Municipal. Thiago Navarro para o Segunda Digital Day.